eu navegarei no oceano do Espírito, e ali adorarei ao Deus do meu amor. Eu navegarei no oceano do Espírito, e ali adorarei ao Deus do meu amor. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e ensina-me de novo. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e ensina-me de novo. Eu adorarei da minha vida, que me compreendeu sem nenhuma explicação. Eu adorarei ao Deus da minha vida, Espírito Santo, e nos batiza, nos enche. Vem Espírito Santo e redesenha o rosto de Cristo, que foi apagado em nós pelo pecado, pela impureza, por tantas coisas ruins. Vem Espírito Santo nos batizar. É isso que eu peço nessa hora, Pai, no nome de Jesus. Batiza com o Teu Espírito Santo cada filho e cada filha que reza comigo, que ouve essa canção. Vem batizar o Espírito de Deus, vem dar uma nova vida a essa pessoa. Vem batizar agora, Espírito Santo, aqueles e aquelas que estão nos vícios. Vem batizar agora, Espírito Santo, essa pessoa na depressão, com o transtorno de ansiedade, essa pessoa dominada pelo medo. Vem, Espírito de Deus, e tira do sarcófago, tira do sepulcro tantas pessoas mortas pelo pecado, Espírito Santo, mortas pelo vício, mortas pela tristeza. Vem, Espírito de Deus, e traz vida, traz articulações, traz alma para esses ossos secos. Vem, Espírito Santo, e batiza o teu povo, e liberta o teu
Eu peço o Espírito Santo se manifeste agora com seus dons, se manifeste agora com seus carismas, se manifeste agora, Espírito Santo, com seus ministérios. Sim, Espírito Santo, vem agora e liberta as pessoas que nos acompanham. Que essa pessoa agora que reza comigo, que vê esse vídeo, seja batizada por ti, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, liberta essa pessoa que tem depressão. Vem, Espírito Santo, liberta essa pessoa com insônia, que não dorme já há tanto tempo. Derrama tua unção, Espírito Santo. Venha curar o coração dessa pessoa que perdeu um ente querido, essa pessoa que se sente fracassada, que está desempregada. Vem, cura, vem, batiza, vem, liberta. Vem, Espírito Santo, batizar essa pessoa. Dê a ela agora a graça de ter um encontro profundo, um encontro pessoal com Jesus Cristo. Reinflama teu carisma, reinflama tua unção em nós, Espírito Santo. Vem, nos batiza, nos enche. Nós queremos a tua presença, Espírito Santo. Nós temos sede de ti. Vem nos libertar, vem nos curar, vem nos encher. Nós queremos mais de ti, Espírito de Deus. Eu quero, nós queremos agora uma experiência pessoal contigo. Vem, Espírito Santo, nos liberta da tibieza, do torpor. Faz de nós adoradores, nos liberta das correntes, das algemas do pecado. Vem, Espírito de Deus, e nos encha e nos batiza nessa hora. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo, Espírito, Espírito, que desce como